E aí pessoal, tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu vou trazer um guia excelente para você que está precisando comprar sua picape ou até mesmo você que quer comprar a sua primeira picape e está precisando de orientações. Eis aqui um grande amigo Edilson Santos que vos fala que vai te dar uma grande força para você nesse vídeo. E a ideia aqui é o seguinte pessoal, é só motorização diesel e tração 4x4. Picape diesel, barata no momento, confesso para vocês que está muito difícil e por isso mesmo até que eu trouxe esse vídeo aqui para dar uma forcinha legal para vocês, porque nós temos um vasto conhecimento no mundo das picapes e eu vou te ajudar gratuitamente, sem você precisar de pagar nada. E o que eu só peço é que você se inscreva no nosso canal se você ainda não é inscrito e deixe o seu like maravilhoso, abençoado, para ajudar o nosso trabalho. E já de antemão eu vou dizer que os preços das picapes que vamos trazer aqui parte de 80 mil até 113 mil reais. Acaso você veja alguém divulgando o vídeo aí dizendo que tem picape diesel barata de 50 mil, 40 mil, nem perca seu tempo que isso nem existe, pessoal. Esse preço não existe mais. E eu vou apresentar já para vocês a primeira delas aqui, que no momento ela é uma das melhores opções de picapes diesel 4x4 com câmbio automático. Eu fiz uma pesquisa a nível geral nos maiores apps de anúncios de veículos em vendas no Brasil e a L200 Triton HPE é uma excelente compra no momento. Por conta da picape ser completa e também ser uma picape robusta no off-road, que não estraga fácil, uma picape excelente, já aprovada aqui por mim, temos aí algumas unidades do ano de 2010 em excelente estado de conservação. E esse ano aí de 2010 na versão HPE você vai pagar na faixa de 85 até 90 mil reais. Ah, mas eu já queria pegar com um ano melhor, já com o ano de 2012. Então, ela está na faixa de 108, 109 até 112 mil reais. Bom, agora que eu já trouxe as opções do ano e preço, vou falar um pouquinho sobre o veículo. Essa máquina tem um motor turbo diesel 3.2 litros e com uma potência que rende 165 cavalos de força. O torque tem 38,1 kgfm. A transmissão é automática com 4 marchas e se acaso você queira ela com câmbio manual, esse câmbio tem 5 marchas. Essa picape, pessoal, ela foi feita para o fora de estrada. Se você está precisando comprar ela para usar ela bastante em fora de estrada, na sua chacrinha, no seu sítio, ela é um excelente picape. A engenharia da suspensão dessa picape da L200, feita lá em 2007 até 2016, foi feita exclusivamente para o fora de estrada e por esse motivo a regulagem da suspensão, ajuste da suspensão é mais rígido para que ela aguente o batidão do off-road e não afrouxe a suspensão, para não danificar os terminais, os braços da suspensão e todo o componente dela. E por esse motivo muitos acham ela dura, porque ela não é macia igual a S10 e nem a Ranger, mas bota a S10 no off-road muito tempo você vê, e bota um L200 para você ver, você vai ver a diferença do que eu estou falando aqui. Sem contar que os ângulos de entrada e saída da picape é excelente para o fora de estrada. Agora apresentando para vocês a segunda opção, temos a picape Nissan Frontier, que também vai do ano de 2010 até 2013 em um excelente preço, ou seja, um preço menos caro do que as outras. Na pesquisa eu achei a versão LE 2010 com preço de 84 mil reais e a versão LE vem completa, né, com câmbio automático, volante multifuncional e outros itens. E também encontrei a versão LE Attack 2012 com preço de 107 mil reais. E aí também já achei o modelo já bicudinho, né, 2013 ataque por 94 mil reais, todas com tração 4x4. Aqui também temos uma ótima opção de compra, picape Nissan Frontier. Tem um motor turbo diesel 2.5 litros e para o ano de 2010 esse motor tem uma potência de 172 cavalos de força e um torque máximo de 41 kg. Ela tem opção com câmbio automático de 5 marchas e manual de 6 marchas. E já o ano de 2012 e 2013 dessa mesma motorização tem uma potência de 190 cavalos de força e um torque de 45,8 kg. E ela tem opção de câmbio manual de 6 marchas ou automático com 5 marchas. E ela é uma picape excelente para a família, pessoal. Você que quer viajar com uma picape confortável, você que quer carregar materiais, você construtor, você comerciante, ela é uma excelente picape, vai te atender muito bem. Agora em terceiro lugar temos a opção aqui que é mais antiguinha, né, partindo para as quadradinhas, mas que é uma excelente
excelente picape para o ano dela. Eu estou falando da Ford Ranger, que tem algumas versões em bom estado do ano de 2009 até 2012. As fotos que eu apresentei para vocês aqui, pessoal, são dos veículos que estão sendo anunciados, beleza? Inclusive, eu apresento essa vermelhinha para vocês aí na versão XLT. Se você for pesquisar aqui no Paraná, você vai encontrar essa mesma picape. Claro, né? Até antes de vender ela. E o ano de 2009 até 2012 tem preço variando de 60 mil até 85 mil reais. E ela tem um motorzão a diesel 3.0 com 163 cavalos de força e um torque máximo de 38,7 kgfm. A Ranger até 2012 só tem câmbio manual com 5 marchas. E sobre essa picape, Edilson, o que você me diz? Então vamos começar falando sobre a motorização. Temos um motor 3.0 com o nome fantasia, entre aspas, né? De Power Stroke. Mas na realidade a engenharia, a produção desse motor foi desenvolvida pela maior fabricante brasileira de motor a diesel. Estamos falando da MWM Internacional. Aí eu não acredito, Edilson, que esse motor foi desenvolvido pela MWM. Foi desenvolvido, e se você perguntar para os melhores mecânicos raiz aí do Brasil, eles vão confirmar tudinho o que eu estou falando. Ou até mesmo se você pesquisar nos vídeos antigos aí da MWM, tem esse motor lá em produção ou até mesmo dando aula, né, ensinando montar e desmontar o mesmo. O fato dele não ter as marcações da MWM nos componentes do motor é simplesmente um orgulho da Ford. Mas essa máquina tem um ótimo coração que pulsa pra caramba, viu? Mas vamos entender uma curiosidade então aqui. A S10 também tem motor MWM. Por que que a S10 vendeu mais do que a Ranger? Simplesmente pelo motivo inexplicável, porque a Ford vende as suas peças muito caras. E consequência disso, a manutenção da S10 era mais barata e o povo partia mais para a S10. Agora, para finalizar, vamos trazer aqui uma justificativa, e já que eu estou falando de S10, então por que você não trouxe a S10 aqui, Edilson? Porque não tem S10 para vender, pessoal. Tá quase impossível você ter uma para comprar, então se não tem, eu não trouxe aqui para a gente divulgar no vídeo. Eu estou falando S10 que tem um motor MWM, né, que é a S10 Pitbull, que vai de 2001 até 2011. Infelizmente, só sobraram as bagaceiras. E é exatamente igual a picape Hilux, né? A S10 e a Hilux, nesse ano de 2005 em diante, até 2011, as duas foram muito surradas. E é difícil você achar uma boa. Geralmente, a maioria delas estão todas detonadas. Quem tem, não vende. Aí fica difícil você achar para comprar. E quando tem, eu estava vendo aqui uma Hilux SRV 2010, o cara tava pedindo 130 mil nela. Então, não compensa nem trazer aqui, né? Eu acho que esse tipo de preço aí para esse ano já tá fora de órbita, pessoal. É coisa fora do normal. Não tem como você encarar uma coisa dessa. Então é isso aí, galera. Eu trouxe para vocês aqui um guia de compra das picapes mais baratas no momento ou menos cara, com preço interessante e com um ano até mais ou menos legal aí para você comprar. Quem gostou do meu trabalho, deixa aquele joinha para me ajudar. Se não é inscrito, aproveita para se inscrever. O nosso canal também tem um Instagram, o endereço está em cima do vídeo, eu deixo na descrição. Vai lá e segue a gente no Instagram. Galera, eu vou ficando por aqui. Eu agradeço a companhia de todos. Até o próximo vídeo. Bye, bye, tchau, tchau, hasta luego e tchau, obrigado!